Agora, às 7 horas e 33 minutos, a gente volta com as informações sobre esse acidente gravíssimo, essa tragédia que aconteceu ali na região da Leopoldina, né, Ana Paula? O Globocop já está sobrevoando. Uma vítima fatal, infelizmente, Silvana. Genilson. Ô, Silvana e Ana Paula, um casal trafegava aqui pela Avenida Francisco Bicalho, pela pista central, sentido centro do Rio de Janeiro, um pouquinho antes da estação Leopoldina, bem em frente ao posto do Detran. Houve esse acidente envolvendo a moto e um ônibus e, lamentavelmente, a pessoa que estava na garupa da moto, uma mulher, acabou caindo, sendo atingida por um ônibus. Lamentavelmente, né, muito triste dizer isso. Ela acabou morrendo no local, olha só, os bombeiros estão no local, a polícia militar também. O marido dessa pessoa que morreu, ela está recebendo os primeiros socorros em uma ambulância do Corpo de Bombeiros, aqui está um pouquinho mais à frente do ônibus. Duas faixas da Avenida Francisco Bicalho, da pista central da Avenida Francisco Bicalho, essa pista aí junto ao Canal do Mangue, duas faixas estão interditadas ao tráfego, como vocês podem observar. Bombeiros no local, PM no local, o corpo ainda está no local, deve ser removido naturalmente após o procedimento dos bombeiros. E o que acontece é o seguinte, há um congestionamento já prejudicando muito a movimentação, não só na Avenida Francisco Bicalho, mas por extensão no elevado do gasômetro e também na Avenida Brasil. Aqui na Avenida Brasil, na altura do Into, no elevado do gasômetro até a Avenida Brasil. E a Avenida Brasil mesmo já está com dificuldades. Em um longo trecho da Avenida Brasil, já a partir de Manguinhos, o pessoal já encontra congestionamento, movimentação muito grande a essa hora. E com esse acidente na Avenida Francisco Bicalho, realmente as condições pioram e pioram muito, Silvana e Ana Paula. A dica que dou aí é para o pessoal que está saindo da Baixada seguir pela linha vermelha, ou então quem está na Avenida Brasil buscar opções por dentro de São Cristóvão, né? Por dentro de São Cristóvão, passando ali ao lado do Centro de Tradições Nordestinas, né? Acessando a Avenida Brasil, acessando o centro da cidade, já ali ao lado da Estação Leopoldina, né? Acessando a Francisco Bicalho ao lado da Estação Leopoldina. É a melhor forma de se livrar desse congestionamento que já se forma em virtude desse acidente, prejudica também a saída da ponte para o elevado do gasômetro. Silvana e Ana Paula. Olha, é uma tragédia, né? Realmente a morte dessa mulher, estava na garupa da moto e aí acabou sendo atropelada pelo ônibus, já um longo engarrafamento. O marido dela, que estava pilotando a moto, passa bem. Trânsito muito ruim agora para você que vai descer ali para aquela região da Francisco Bicalho, ideal aí por São Cristóvão para evitar o engarrafamento. E a informação que a gente recebeu é que o marido dela, que estava pilotando a moto, já recebeu ali os primeiros socorros e está passando bem, recebendo atendimento psicológico nesse momento.